Oi, eu sou o Kay, sejam bem-vindos de volta ao canal Press Kit to Play para mais um vídeo, ou melhor, para o primeiro vídeo de The Binding of Isaac, Antibirth com a Vanessa. Oi, galera, tudo bem? Galera, estamos aqui num ritmo meio maluco de vídeos no canal, né? Não no sentido de muitos vídeos, mas porque não tem programação, basicamente. A gente tá lançando os vídeos que dá pra gravar, porque eu estou aqui com uma programação emergencial. E alguns inscritos me alertaram que estava rolando aí uma DLC de The Binding of Isaac muito legal. E eu resolvi instalar aqui pra gente testar um pouquinho. Problema é que a gente só vai ter um episódio de teste, tá? Porque depois vai sair a nova versão do Afterbirth, dia 3 de janeiro. Provavelmente esse vídeo vai sair dia 3 de janeiro também, né? E aí a gente vai focar no oficial e depois a gente volta pro mod, né? Isso daqui é só uma apresentação, uma fuçadinha que a gente vai dar nessa coisa maravilhosa. Tá preparada, Vanessa? Preparadíssima, adoro Isaac. Bom, primeiro eu só peço desculpa pelo nível de gravação, tá um pouco diferente, talvez com menor qualidade, problema nas vozes e também sem aquele efeito estéreo legal que tava as vozes, infelizmente. Mas agora tá no seco. Tá no mono, é. Agora mono. É dual mono. Aí, enfim, tanto faz. Vamos lá, né? Vamos começar a nossa maravilhosa gameplay. Eu vou pegar aqui o nosso arquivo mais importante. Turbo. Aqui apareceu que eu destravei uma das challenges. E vamos lá. Primeira coisa, esse mod ele não é oficial, né? Obviamente, como a maioria dos mods. Ele só pode rodar se você não utilizar o Afterbirth. O que é Afterbirth? É a DLC, né? Então assim, vai sair uma atualização da DLC que é o Afterbirth Cross. Afterbirth Cruz. Porém, esse mod, né, não funciona nem com o Afterbirth normal. Então a primeira coisa que você tem que fazer para instalar esse mod é clicar em propriedades no The Binding of Isaac lá na Steam, né, desmarcar a caixinha do Afterbirth, né, e depois instalar o mod e rodar o mod. Eu vou deixar o link pro mod na descrição do vídeo. E aí vamos lá brincar, né, vamos fazer o teste. Uma coisa muito importante é o seguinte, aqui muda o esquema do multiplayer, né? Quer dizer, a gente tem a opção de mudar ou jogar a versão clássica. E outra coisa também, nós temos duas personagens novas, né? Eu tenho que destravar uma se eu conseguir 12 Soul Hearths e o outro vai saber como que libera. O Jacó e a Bethany. Bom, Vanessa, vamos ter que fazer aquela aventura marota e vamos de Isaac então, né? Sim. Bom, esse mod traz muita coisa nova, muitos novos bosses, monstros, itens e talvez fases e muitas salas novas também. Vamos ver como que é a brincadeira. Começando agora. Lost. A gente já fez um pequeno teste, tá? Pra ver como que funciona o modo multiplayer e ele é bem troleiro, tá? O novo modo. Por quê? Porque o novo modo, a Vanessa pode escolher qualquer personagem pra jogar. Ou ela pode jogar com um bebê também. O bebê é a forma clássica. Só que se ela escolhe um outro personagem, o que ocorre aqui? Nós dividimos os itens, né? Ou seja, cada um pega um item, não conta um item pros dois. E também, um grande problema aí é a questão de... Vai de Madalena, Vanessa. Acho que vai ser legal você ir de Madalena, que você gosta de container. A grande questão de jogar assim também é que se um morrer, acabou o jogo. É cruel. Se a Vanessa morrer ou eu morrer... Acabou a brincadeira e não tem mais pra onde ir. Ai, ai, vamos lá. Não vai durar muito tempo isso aqui, né? Porque faz tempo que a gente não joga. Ai, não fala isso. Meu Deus do céu. Opa, porque ninguém veio de Azazel, né, Vanessa? A gente podia ter esperado, você pegava Azazel e ia de PK aqui logo de começo. Rezamos. Rezamos para que ocorra a aparição de um homem sem cabeça, alguma coisa do tipo. Eu preciso daquele PK. Cuidado, hein, Vanessa. Vai abrir o bicho errado aí, hein, meu. Um por um. One by one. Vou matar. Matando esse aqui. Ai! Já perdi um coração inteiro. Inteiro. Vai lá, Vanessa. Vou ficar na defensiva agora. Tá tudo lindo. Tá tudo bonito. Tem a pedra com X aqui, mas vamos segurar mais um pouco, né? Quem sabe a gente pode gastar essa bomba. E, meu Deus do céu, apareceu o slot. A slot. Slotênico. Menino acadêmico, o que o Lucan tá falando? Eu não sei. Eu sei que a Vanessa tá enfrentando uma treta difícil. Tô matando os explosivos no canto aqui. Vanessa cuidou do cara. Fica com a carta, com o presente. Aqui as cartas e trinkets também são divididos. Só as chaves e as bombas são contadas como iguais, né? Vamos bater aqui os bichos nós vamos matar. Que alegria, olha, eu tô toda preda. Isso é um bom item de começo, hein, Vanessa? Um bom item. Queremos muitos totos. Mais uma bomba. Para explodir. Ai, ó. Falei em totôs, os totôs apareceram. Que apareça mais. Ai, caspita. Não pega o coração, não precisa de coração. Não peguei. De Deus.
Você tem que se arriscar mais. Vanessa, você tem que se arriscar mais. Você tem mais chances de recuperar container do que eu. Ai, ai. Vamos lá, vai. Vai dar tudo certo. Eu tenho esperança de que... Eu não sei nem o que esperar, na verdade. Vou lá, então, atacar. Não, mas não de qualquer jeito também, né, mulher? Você não é o Rambo, você é a Madalena, tá? Não confunda, tá? Aí aperta o... Agora, eu não sei. Vamos procurar o item da fase. O que você quer fazer, Vanessa? Preencher o coração. Ah. Eu acho que tá no... R1. Ih! Era R1, não R2. Eu apertei esse. Esse é o 2. Ai, droga! Vanessa, agora é só uma carta importante. Aperta o R1 agora. Aê! Caramba, Vanessa não conhece os números, não sabe a diferença do 1 pro 2, é isso que dá. Ai, foi mal. Ninguém repara, tá? Como não reparar? Não reparem. Vocês repararam que as músicas estão diferentes também, né? É, sininho, tudo tá diferente. Toda a trilha sonora é original desse mod, o que é muito bonito de se ver. Sai logo, mosquinha! Uou! Bombas! Obrigado pelas bombas! E aí vem o item. É container e é força. Vai lá. Vai pra quem? Você. Certeza? Absoluta. Mas você é mulher dos containers. Pode ir. Vai lá, Vanessa. Pode pegar. Pode pegar, sem medo. Eu vou ficar no ataque, nos corações espirituais. E nos pactos também. Se bem que fazer pacto aqui vai ser bem difícil, né? Uma bomba aí. Vai ser muito difícil. Vou colocar a birimbona aqui. Birimbinha! Aê! A espiritual eu levo. Vamos agora continuar andando por essa fase. Eu vou tentar esticar, porque eu não quero acelerar o vídeo. Que coisa feia, Luca! Aí, ó. Mais um pouco. Ai! Droga, perdemos. Quase! Mas a gente gasta mais bombas, não tem problema. Agora a gente gasta na chave também. Aí pega a bomba chave e vamos pro boss. Só não lembro pra onde ele tá, mas a gente vai pra ele. Não tem no shopping? A Vanessa me convenceu aí no shopping. Uma simples pergunta, né? Mas tudo bem. E no shopping, o que faremos? Compraremos algo ou venderemos algo? Comprar esse de... Ah, 15 não dá. A pílula. E se ela for ruim? Então a chave. E se ela for ruim? Então mata esse bicho. Vou pegar só a chave, vambora. Ai. Vambora. Vamos. E o boss é o Chamney. Que tá azul, zumbi, sei lá, porque raio. Você tá champion, cara? Ou é, sei lá, é uma macumba nova? Quase. Tô até com medo. Vamos lá, hein? Tem que ter responsabilidade. Fica afastado, porque eu Hombridade. Posso levar e você não. Cuidado, Vanessa! Se afasta. Tá tudo bem, tá tudo lindo, tudo fantástico. Tu tem certeza? Ó o knockback. Esse bicho é meio bugado, ele é meio doido. Peraí. Quase! Vai. Oi, para de ar um pouquinho, pelo amor de Deus. Tem que fugir dele, depois você continua atirando, senão ele voa pra cima de você. Morreu. Isso é um item ruim, eu vou trocar porque eu tenho dado. Isso é um item bom, vai lá e pega o container. Na verdade não é tão bom assim, né? Mas já que apareceu você, vai você mesmo. E vamos para... Uai. Eu ia encher meu coração, apertei. Não é esse. Eu apertei um R1. E não fez nada. R1, não fez nada porque não carregou o coração. A Vanessa não sabe jogar mais, gente. Eu nem vi. Gente, cancela esse gameplay. Ah, faz tempo que eu não jogo, Isaac. Ah, poxa, nem Deus. Reparei ali no coração. Tá viajando. Dá um desconto. Dá um desconto de R$2. Agora só me deve 2 milhões. Madalena Global. Tamanho da cabeça dela. Ai, como você consegue levar Rita de Mosquita? Já perdemos o pacto. Não haverá mais pacto. Culpa de quem? Quem será? Dos meus dedos. Ah, sempre é culpa dos dedos. Nunca da Vanessa em si. Uma máquina nova! Uma máquina de bateria, Bingo. De energia? Costa nela, só pra ver. Ela vai pegar uma carga? Ah, não, ela pegou uma moeda. Uma máquina safada. Eu não sei como funciona essa máquina, não. Eu achei ela bonita, amiga. Fantástica. Vamos Mas eu não sei como funciona.
Sala de item com negócio meio inútil. Vamos trocar esse treco aí, mas não agora. Ai, que bebê chato. Esse novo inimigo, que é praticamente uma nádiga, que tem olhos e bufa, é uma coisa muito meiga, né? É uma coisa fantástica e linda. Seja bem-vinda, nova criatura, Ramafio. Ai, meu Deus! Não precisa de medo. Não precisa. Vamos ver aqui embaixo que enfrentaremos. Um bicho. Dois bichos mortos. E aqui nós temos o incrível Antetegemon. Tomada não importa, hein? Sei lá, não compensa não. Vou comprar coração sua coração eterno. Spirituation. Eterno não, espiritual. Mulher. Espiritual, vai com calma. Vai com calma nas suas emoções. Eu quero carregar o dado para trocar o item. Vamos achar o secreto? Vamos. Deve estar aqui. Vocês lembram como que era a sala ali do outro lado? Acho que você pode tacar aqui, ó. Pode deixar uma bomba ali que é confiável. É confiável, Vanessa? Exato. Olosco, meu! Aí! Fantástico! Pera aí, vamos ver se a pila é boa ou ruim. Pera aí. Shot Speed Up. Deixa eu pegar as duas Shot Speed Up. Vai que você tá com força a mais. Shot Speed Up, parte 2. Ó o lag. Vanessa pegou a carta do mágico, quer usar essa outra pílula? Descobriram pra que serve ela. Ai, não sei que... Botão errado. De novo, Vanessa. Gasta quantas bombas você vai gastar? Quando você não sabe fazer alguma coisa, fala assim, pergunta. Pergunta. Pergunta, então. Não é falar pergunta. Meu Deus. L2. Aqui. Aí, tá mais lento. Obrigado, de nada. Tchau. Ai, quase levei o tiro, mas resetou o dado. Não sei por que raios a Vanessa gastou ali as chaves. Porque eu tô curiosa, eu quero saber o que tem ali. Ai, vai ser um problema jogar com a Vanessa assim, meu. Ah, deixa não eu ver. Vai. Olha dar lá, certo. Olha, coisa o que boa. Que tem de bom? O que, que tem de bom? Olha aqui? Lá, moedas. Cadê a chave? Um coração. Cadê a chave? Relaxa, tem uma última. Ainda caixa. Bem que tem a última bomba aqui, né? Então porque põe se aí. Fosse depender de você, não teria mais bomba nenhuma. Oh. Não veio, não compensou, eu quero mais. Vamos inverter o item, tomara que venha uma coisa boa lá. Pega a carta. Vamos, Vanessa. Vai, meu. Bom mesmo. Queria explodir essa máquina, nem vou. Culpa de quem? De quem? Da Vanessa. Duca. Vamos trocar e... Que é isso? Oh, my God. Item novo. É Coca-Cola. Coca-Cola? Esse é um monte de olho, Vanessa. Da onde você tirou Coca-Cola disso aí, meu? É Coca-Cola, é assim. É Guaraná. Você é Guaraná. Tá... Isso. É um monte de Guaraná. Aesor, more is... Tá machucado. Ixi, mano, eu tô cheio de zóio. Tem olho em tudo que é canto agora e eu solto os tiros aleatórios pros lados, nada a ver, né? Não foi um item muito bom, não, viu? Mas segue a vida. Vamos lá, mais uma moedinha. Não aconteceu nada, duas moedas. Oh, o bagulho me deu choque, bicho! Não é bom explodir? Não tem bomba. Oh, tem. Deixa eu só dar mais moeda aqui. Aê, hã? Me deu uma carga só, pensei que ia carregar tudo. Ah, vá pro réu, máquina doida. E uma chave. É hora do boss. Meu Deus, Baby Plum. Ai, que fofinha, boss novo com amiguinho. É uma mosca fofa. Que vai soltar tiro. Toma cuidado que ela vai soltar um monte de tiro. Ai, caramba, tô logo meu em Deus, mim que não, caos. Poxa. Que disparo caótico dessa... Ai, meu Deus. Que abelha zoada, né? Mosca, moscão. Oh, essa outra mosca aqui e é essa carta, Companhia não dá Infinita? Esse... É sua Arcares. Carta, fia. É mesmo de usar pílula, lembra? L2, esquerda 2, esquerda pode de usar? Trás. Você que sabe, meu. A carta é tua, meu. É um boss meio bonitinho, perigoso, rebimbante. É fofo, mas... Estamos vivos. Cuidado, você vai pegar o parafuso. Cuidado. Ufa. Quer pegar o parafuso, Vanessa? É, deixa eu pegar um parafuso que eu tô precisando. Mais tears e short speed. Ela nem sabe pra que serve parafuso, você tá falando aí. Vamos pra próxima fase. Yuhu! Vamos lá, fase nova. Veio com a música original do jogo? Pensei que todas as músicas eram novas. Que estranho, que misterioso. Parece que eu não esperava. Será que é bug do mod? Não sei. Consegui. Ih! Ah, que sala, né, meu?
Mas que sala miserável. É feita pra acabar com o ser humano. Usa o teu coração. Direita 2. Direita 2. Não, esse não vai, meu amor. Você falou que era direita 2. Eu confundi, é direita 1. R1. Ai, ai, ai. Isso não tá dando certo, né? Erros técnicos. R1, Vanessa, R1. Ai, é muito ruim jogar no controle assim. É, volta pro seu teclado. Bebê. Volta pros seus bebês, viu? Não, volta pros seus bebês. O teclado baby. É bem melhor também até que os babies. Os seus babies, os seus babies. Estou toda confusa jogando no controle. Olha essa pílula aqui, ó. Full health. Opa! Já abriu aqui. Vamos entrar. Ih, caramba. Peguei e é um 120 volts. Meu Deus, tô soltando raio. Minhas lágrimas estão eléctricas. Não sabe o que falar. Olha só, elas ricocheteiam. Quando bate em alguém, você está com alguém. Muita energia. Muita bateria. Muita energia. É um Pikachu super choque do além. Vamos lá, vamos dar os disparos aqui da lágrima elétrica. Muito legal esse tiro, hein? Achei bonito. Empolgante. Não é tão útil, mas é interessante. É um efeitozinho legal, principalmente se tem muito inimigo próximo. A gente consegue usar bem o efeito. Acabou. Vamos ver o que tem aqui. Aranhas, aranhas paredosas da parede perigosa. Meu Deus, a Vanessa sentiu o cheiro do tiro. Sala de item, à vista. Ai, ai. Ai, eu não gosto desses caras. Levar o hit. Chato. Levar o hit, levar o hit. Vou pegar isso aqui. Vanessa pode usar. Calma, Vanessa. E que som foi esse? Que assustador, velho. Uso qual? R1. R1 usado. Agora pega a interrogação e seja o que Deus quiser. Roid Rage, Speed and Rage. Tá, dá pra tacar mais de longe agora. É segurança, em primeiro lugar. Eu tô com uma Hagras, talvez valha a pena usar aqui, mas vamos andar mais pela fase. Meu Deus, uma sala do pezinho. Continua rodando, tem coração sobrando, hein? Qualquer coisa é qualquer coisa. Olha o salão, bonitão. Caramba, ai, quanto bicho. Ai, levei. Nossa, o que foi isso? O coração negro, coração dark. Mas deu tipo um terremoto, não deu, brawl? Sim. Tá bom, né? Morreu todo mundo, pedrita. É o que importa. Aqui tem uma pedrita. Vamos colocar a birimba. Vamos explodir. Oh. E vamos pegar The Small Rock Damage Up. Legal. Próxima interrogação é tua. E vamos ver o que tem no shopping. Ah, lógico. Sabe o que tem no shopping? Interrogações. Pego. É tão arriscado, mas pega. Eita. Item de espaço. Que é isso? É o sabonete. Ih, eu vou ter que ver. Já tem informações, se eu não me engano, no Platinum God sobre esse mod. Vamos dar aquela pesquisada marota. Erase the enemies. Apague os inimigos. Eu acho que é um item de utilização única, na verdade. Eu acho que é melhor a gente trocar, Vanessa. É, eu não fui ver, galera, o que esse item faz, porque não tá dando pra dar alt tab com esse mod. Pelo menos aqui na máquina que eu estou agora não está sendo possível. Então não dá pra abrir o Platinum God, infelizmente. Na verdade até dá, só que eu tenho que mudar de full screen. Só que se eu vou mudar de full screen, tem que parar de gravar. Então é uma hora, deixa quieto. Eu vou trocar esse item e vamos ver o que vem. Vai lá, Vanessa, agora pega o outro item. Ai. É o bracelete da mãe. Pega e despega pra me ver qual que é o subtítulo. Mother Strength. A força da mãe. Mais um item desconhecido. Vamos testar lá fora. Você perde espaço e a gente descobre. Se matar todo mundo, o espaço? É só chorar. Hein? Qual é o espaço? É o mesmo de usar o coração. R1. Vai lá, Vanessa. R1. R1 não fez nada? Não. Oh, meu Deus. Não faz nada? Como assim, cara? O item não funciona. Não é outro... Não, é o R1 mesmo. Pega de volta seu coração e depois a gente troca isso de novo. Não sei como funciona esse item, poxa vida. É hora do boss. E eu não vou conseguir resetar o dado, aparentemente. Que triste, viu? Muito triste. Vamos lá. Husk. Husk é um carinha tranquilo, né? E com a bala elétrica, meu Deus, ele cuspiu a aranha quase na metade da tela, de um canto pro outro.
É o recorde de cuspição de areia. Ou areia, aranha. Aranha. Poxa vida, Lucas. Não! Nossa, levei. Os dois levou o hit à toa, assim. Por causa de uma vomitada tão aleatória dessas. Não acredito. Mas tá aí. Inimigo vencido. Pega lá, já que você acabou não aproveitando o outro item. A Bar of Soap. Tear Shot Speed Up. Olha! Boa! Tá bonito. Tá bem longe. Suas lágrimas estão respeitosas. Estão merlindrosas. Estão ótimas. Malandras. Maravilhosa. Magnífica. Tá bom, chega de exageros. Ah, tem bateria vendendo. Vai ser a nossa salvação. Tem moedas pra pegar, só que eu vou gastar bomba para pegá-las. E também tem um secreto que pode estar muito próximo aqui. Enfim, vamos então primeiro ver se o secreto é possível de abrir. Que eu suspeito que ele esteja aqui nessa direita. Mas tem que ver se ele é abrível por cima também. É, beleza. Só que aqui é uma sala muito desalinhada. Aqui é mais fácil descobrir onde fica o meio. Vou colocar a bomba. Por favor, funcione. Secreto com musiquinha diferente. A bateria aí, ó. Nem precisa gastar. A não ser que veio outro item ruim no shopping, né? Vamos descobrir. Eu tô com uma Haglas. E aqui tem um monte de pedra. Quer saber? Ha! Será que tem algum alçapão? Alçapão. Alçapinho. Alçapístico. Nada. O sualho. Droga, não veio nada. Mons Percy, a bolsa da mãe. Posso levar dois trinquetes. Não foi bom. Foi bem ruim. Vambora, mas vamos pra próxima já fase. Era. Já te era. Digo assim. Ó, ela conseguiu aproveitar a minha frase besta. Vambora pra próxima fase que eu tô doido. Tô com super eletricidade e quero violência. Opa, cadê o papel? Caverna 2 com música diferente. Vamos começar por cima. Ai, meu Deus. Cuidado. Ai, com essa aranha, que essa aranha vomita sem parar. Cara. Que coisa nojenta. Mata tudo. O bichinho louco ali, ó. Acertei um. Acertei. Morreu. Tá tudo bem. Apesar dos pesares, tá tudo bem. Vamos lá. Olha só. Sala de item já. Baúzão. Nem pra ver um item no baú, né? Vamos descobrir. Vrau. Berimbas. Sejam bem-vindas. E aqui, lágrima que explode. É bem perigosa, né? Deixa comigo. Deixa comigo. E agora minhas lágrimas são elétricas e explosivas. É um amor de lágrima. Tenta tomar cuidado com as minhas lágrimas, tá, dona Vanessa? Sim. Acabei muito distante de você. Isso. Ui. Os inimigos pegam fogo e pegam a eletricidade. A lágrima tá violenta. Lá vem o bichinho que faz em... Ele não faz mais em, né? Era no outro, na outra versão. Faz... Sei lá, não consigo imitar esses sons bizarros. Mas vamos lá, que eu quero mais item, eu quero mais poder, eu quero mais tudo. Não! Olha, eles me jogaram pedra com espinho, velho. Como assim pedra com espinho? É uma novidade muito perigosa, viu? Acaba com os bichos aí, meu. Acaba com os bichos aí. Olha só, tem pedras com espinho nesse mod. E, bem criativo. Será que coloca uma bomba aqui? Não, obrigado. Não adianta gastar bomba aqui. Será que acho... não? Mas não. Tem um X ali. Tem um X aonde? Ah, ali, aí sim. Ó. Eu não vi o X. Poxa, Vanessa. Desculpa. Explode tudo! Aê! Pega lá. Pensei que você ia pegar. Vamos lá. Tá tudo bem. A música tá emocionante, o que ajuda na emoção. Vou matar o bicho aqui, os bichos lá. Não posso ficar muito perto das minhas lágrimas, porque elas explodem. Tem uma pequena chance de explodir, mas tem. As moedas que a Vanessa não tem coragem de pegar. Isso. Quem disse pra descer, Vanessa? Não me assusta assim não, mulher. Olha o carrapato. Tu curte o carrapato? Eu curto. Ele diminui o HP do boss quando entra na sala. É bom. Como eu tô com dois slots, eu vou pegar, vai. Eu vou pegar, só porque, né? Vai saber, né? O que pode dar mais aí pela frente. É hora da sala de itens. Nada de muito surpreendente, né? Não. Se bem que as bombas duplicadas talvez seja benéfico. De alguma forma. Em algum instante. E a pílula? Suspeita. A pílula... Essa pílula acho que é full health. Ela é boa também. Recupera todos os corações. Compra lá a pílula.
Não, é Speed Doll. Ah, porcaria. Cuidado pra não usar essa pílula, hein, fia? Ok. E eu vou pegar esse coração espiritual. Gastamos todo o dinheiro, tamo pobre. Pobrinho. Eu peguei. Coração eterno. Não pega o coração eterno ainda não, viu? Não faça isso com a gente não, viu? Eu não sei se compensa porque a gente tem pouca chave, mas vou ir. Ahá, compensou. Boa, pega aí. Pega você, vai compensar mais, seu speed tá mais alto. Sei lá, não sei pra quem ia compensar. Os dois tem que ficar forte no final das contas. Vamos enfrentar o boss Mega Man. Ele é puro aço. Mega Man. Ele é muito malandro. Mega Man. A música não era assim, né? Vocês manjam dessa música? É um clássico do SBT chamado Mega Man. Olha, um container. Eu vou trocar, tá? Porque de conteúdo a gente tá bom já. Coisa boa, por favor. Triste. Mas eu droga. Pego. Não, calma. Pelo amor de Deus. Você já vai ser um container novo por causa desse... daquele coração eterno ali, fia. Vamos ver se a gente consegue trocar essa joia. Olha as biribinhas, mano. As biribinhas. A lágrima da Vanessa tá longa. Boa. Vai lá, Vanessa. Você acerta. Eu confio em você. Vamos, Vanessa. Vanessa veste dos aranha. Aí. Meu Deus! O troll! Acho que vai ser rápido. Só com vai meu tiro vai ser rápido, né? Porque meu tiro se espalha. Esses caras se espalham todo, então... vai combinar uma coisa com a outra. Aí pega fogo, aí fica toda essa coisa maravilhosa. Ó o bicho por trás, bicho! Ó o bicho por trás, bicho! Tá tudo bem, né? Vamos ganhar uma bomba troll, Vanessa. Preparada para a bomba troll? Preparada. Sai daí, sai daí, sai daí. Não, ela apareceu perto de mim, pensei que ela apareceu no meio da tela, mas não apareceu. Pega essa, esse negócio aí, só pra falar que você tem alguma coisa no bolso. Mas que salinha zoada. Meu pai amado. Mas tá bom, já matou um bicho, né? O bicho mais ruim que tava no meio aí. Agora tá tranquilo. Faltam apenas duas salas pra carregar o dado, hein? Tomara que a sala aqui da esquerda tenha continuação. Tenha continuação. Tenha continuação. Tenha, mas é um arcade. Arcade não tem bicho, droga. Caramba, por uma sala? Sério, é um jogo que você vai fazer isso com o meu coração? Ei! Você me atropelou, bicho! Ameaças! Vou entrar aqui. Ó, mudou música a nova. Música do arcade. Que alegria! É a música do arcade. Alegria, alegria. Dois retardados. Chega! Vanessa, sabe o que eu vou fazer? Vamos dar nossos corações. Um montão de coração pra tentar entrar na sala ali em cima e resetar o dado. É muito coração, né? Vamos lá. Primeiro eu dou a minha parte. 1, 2, 3, 4. Vai lá. É só fez, minha Vanessa. Vez. Fica encostada, pra você, bem encostada, pra você pegar duas por uma. Ah, não! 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 Tomara que apenas eu seja o suficiente. Vamos descobrir. Porque tem a sala de duelos ali em cima, duelos sangrentos. Será que os dois têm que estar com meio coração ou só um? Ah, droga! Holy Thunder! Eu não acredito! Não vai dar. Bom, vamos procurar o secreto. Vai, eu tô esperançoso que a gente ainda consiga encher esse dado. Ah, mas vamos pegar os corações, né? Tá tranquilo, isso aí não vai faltar. O secreto pode estar aqui. Preparada, Vanessa? Preparada. Vamos, secreto com bateria! Ah! Nem bateria, nem secreto. Droga. Já pode estar aqui, Vanessa. Tá preparada? Lá vamos nós. Hadouken! Aí! Bateria, bateria! Ou pelo menos bicho. Aí, ó, aê, bateria. Vou cuidar com os tiros, mano. É os tiros, bicho. Aê, caramba. Bateria era pra quê mesmo? Ah, era pra trocar o container lá embaixo. Só que essa carinha vale a pena, né? A gente tá com um monte de bomba. Tchau, amigo. Foi um prazer te conhecer. Ai, meu Deus! Aranhas. Só deixa já usar o dardo aqui embaixo. Não ganha seus rolês infinitos também, né? Não tem jeito. Olha! Olha o coração, mano! Pega aí! Quanto container, jogo num pan desses containers, velho! Vamos esperar mais um pouco, eu vou explodir o arcade, né? Vai saber o que pode sair de lá. Eu vou lançar aqui pra vocês, tá? Vou explodir isso aqui! Oh, meu coração, que lixo! Vou explodir isso aqui! Moedinhas. Moedas! Já pega o coração ali pra você. Pegue o container, Vanessa! Recupere toda a sua vida e vamos para a próxima fase.
Cansei de espetar os pés naquele negócio que só deu um baú e um baú que a gente nem pôde abrir. É uma maldade malignácia, sem limites.